E aí galerinha do YouTube, fazer um vídeo pra vocês aqui hoje, ó, sobre carro quando você troca o setor de direção, galera. E aí ele fica fazendo barulho na bomba, depois você troca o setor, antes não tem barulho nenhum. Depois você troca o setor, fica fazendo barulho na bomba. E no reservatório fica fazendo um chafariz como se fosse um liquidificador. A água borbulha, o fluido borbulhando lá dentro, como se fosse um liquidificador. O fluido tem que ficar paradinho. E a direção pesada. Sempre quando troca, às vezes acontece isso. O que é o defeito, galerinha? É o reservatório entupido. Dentro do reservatório aqui, ó, tem a entrada e a saída. Na entrada do óleo, às vezes quando você faz a troca, você deixa sujeira entrar nos canos, na hora dos caninhos lá da mangueira, e vem para no filtro do reservatório. Aí o que acontece? Fica fazendo isso, viu? Aí essa ou trocar o reservatório ou limpar. Você tira com a escovinha, dá pra limpar também, viu? Mas sempre é isso aí, viu, galerinha? Trocou o setor de direção e dá aquele como se fosse um liquidificador no reservatório, pode saber que é o reservatório entupido, viu, galerinha? Não é bomba, não é nada não, é reservatório entupido. Pode trocar o reservatório que vai dar certinho. Valeu? Obrigado.